Amigos do canal Uma Família Raiz, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui na Casinha Amarela, hein, Toninho? É isso aí, meu povo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo beleza, tudo bem? Estamos aqui na roça, na Casinha Amarela. E temos visita hoje, hein? Isso, vem visita hoje aqui na casinha, né? Isso. E estamos aqui, né? Vamos passar um dia todinho aqui, tendo companheirismo aí, né? Vai ser um dia muito bom. Claudenor, Vida na Roça, né? A irmã Lourdes, sua família vai estar conosco. Isso é muito bom, né? Vamos conversar um bocado aqui, vamos prosear, né? É verdade. E vocês, o que nós puder gravar aqui na correria aqui, porque só tá eu, a Cláudia, né, Claudinho? Isso. O Joab, né? Vamos lavar aqui agora, né, Toninho? Porque tá bastante terra, gente. Isso, vamos dar uma lavada aqui, umas organizadas aqui, né? E vou mostrando pra vocês aí. Isso. E já tem um tempinho, né, gente? Pai demora de vir aqui, né, Toninho? Porque também fica bem difícil dele sair da roça e vir. É, mas hoje deu certo, eles não estão aqui, vão passar esse dia com a gente. Deve estar chegando também. E a gente vai compartilhando com vocês. É isso aí, meu povo. Vamos lá. Bom dia, Joab. Bom dia, mamãe. Como é que tá, bebezinho? Você tá bom? Quem é que tá chegando aí, Joab? Quem é? No, ele fala, pessoal, vovô No, não é, Joab? Uhum. Moisés, Abraão, e quem mais? Vovó. É, vovó. Ayam. Isso, todo mundo. Uhum. E hoje o dia tá assim, gente, ó. Tá meio abafado, deve estar chegando chuva. E vamos começar aqui agora. E olha só essa paisagem, como tá linda, gente. Cada dia que passa fica mais bonito. Quem chegou? Vendô. Foi vovô? Chegou, gente. Tá chegando, ó. Pessoal, o nosso café da manhã tá pronto, ó. Um iogurte, biscoito doce, de sal, um café. Aqui tem um pão de mel, ó. É conhecido como a soda também. Uns biscoitos recheados, um panetone. Então a gente vai tomar café aqui agora. O pai já chegou também, ó. Alô, pessoal, é isso aí, agora, né? Estamos aqui. Bom ter a presença de pai aqui hoje, a visita. Eu tava até falando, Toninho, demora tanto de vir. Pois é, então vou. Aqui, já, o café? É bom, demais, é bom, eu peguei pra esfriar, vô. Tava quente, eu sei, eu sei. Eu... Pois é, Claudinha, é isso aí. A gente demora, mas quando vem, né? Eu. A minha ideia era voltar cedo hoje pra lá. E sabe como é que é roça, né? Tá. Tem um trem de um lado, um trem de outro. Pai ficou lá, mas... Sempre é bom a gente mesmo estar por perto, né? É, precisar de alguma coisa, tá junto, né? É. É isso aí. E aí, Abraão? Oi. Abraão tá tomando café. É. Olá, Luana. Olá, bom dia. Como é que você tá? Tudo bem, pessoal. Graças a Deus. Muito bom estar aqui hoje, né? Isso, vamos aproveitar o dia, né? Vamos aproveitar o dia. Vamos lá. E Moisés? Bom? Mãe? Olá, Claudinha. Bom dia, pessoal. Eu já tô aqui tomando um cafezinho aqui. Né? Então vamos aproveitar o dia aí, né, mãe? Hoje tá sol, né? É. Toninho tá até falando. Acho que vai chover mais. Deve chover mais tarde, né? É um dia bem. Tá bem quente. Tá bom, tá de sol, tá bom. Então vamos lá tomar café. Vamos. Tá assim, gente, ó. Vamos tomar café. Bora, Toninho, tomar um cafezinho? Lá na correria lá, levantando meio tarde, né? Foi. E aí, deve até fazer um café lá, mas aí nós vamos tomar café aqui, né?
E vamos tomar café. Joab já tá aqui, ó. Não perde tempo, não. Tomando café. E aí, Joab, ganhou o presente? Quem foi que trouxe pra você? Foi vovô. Bora mostrar qual foi o presente? Aqui, pessoal, ó. Uma blusa, hein, Joab? É, bonita. Um short, ó. E outro. Gostou dos presentes, hein, Joab? É. É lindo. Então, pessoal, como eu mostrei pra vocês, pai, mãe, os meninos chegou. A gente já tomou café, conversamos. E agora ela tá indo lá no Mirante das Galinhas para poder ver lá tudo. Já tem um tempinho que ela não viu. E estamos indo lá com ela. Então, pessoal, estamos indo lá, ó. A turmada. Indo ver. É azedo, né, mãe? Siriguela. É, que é amarela. Então, vamos lá. O pai tá ali vendo feijão agora. E tá grandinho, né, Toninho? Tá. É desenvolvida boa. Estamos chegando aqui, gente. Vamos aqui olhar as galinhas agora como é que tá. O pai vai ali no pomar e a chuva tá chegando, ó. Já tá chuviscando. Brão e Joab. Então, pessoal, eu tô fazendo um almoço, ó. Já tem aqui um arroz com milho. Já dando uma fritada pra colocar pra cozinhar. Tem um feijão cozinhando. É mandioca. Já fiz também uma maionese. Coloquei as verduras pra cozinhar. E a churrasqueira ali já tá acesa. O fogo. Luana tá ali. Mãe tá aqui, ó. Começou a lavar aí os copos. É, e a chuva vem, né, mãe? Aí veio o sol, agora a chuva vem de novo. Tá fresquinho, né? Tá. Já ficou bom, gente, ó. Chovendo. Toninho ali conversando. Pessoal, olha aqui, ó, a nossa carne pra assar. Tá bem bonita. Linguiça. Mais carne aqui. E tem mais aqui na churrasqueira também, pessoal. Aqui já tem a costela gaúcha, ó. Olha que maravilha. E o fogo já, ó. Olha aí, pessoal. Começou a sair aqui os primeiros pedacinhos de carne assada, ó. Toninho já cortando aí uma costela gaúcha. Na Joab, ó. Né, Joab? É bom? É, muito bom, mãezinha. E aqui, pessoal, já tá a mandioca, ó. É uma mandioca muito boa essa mandioca aqui. Então, já estamos experimentando aqui, né, Joab? Uhum. O almoço está quase finalizado. Eu vou fazer só a farofa de feijão agora. Estou fritando aqui, eu já fritei os torresmos. Aí botei os temperos com alho. Aí tá fritando aqui pra gente colocar o feijão. O arroz está pronto também, ó. Coloquei um milho. Prontinho o nosso arroz. Pessoal, e tá aqui, ó, feijão prontinho, temperado. Ali já tá uma farinha pra gente colocar no prato mesmo. Tá aqui, ó, a mandioca. Olha a maionese também, que é beterraba, batatinha e cenoura com maionese. E o arroz. E a carne tá ali na churrasqueira, ó. Tem carne aqui pra assar, né, pai? É isso aí, carne e tem falta, né? Carne aqui na churrasqueira também. Tem outras ali na vasilha, a gente vai colocando aqui. E tá assim o tempo, gente, ó. Vem chuva, passa, sol. Ali vem uma chuvona bem dali, ó. Lá, né, pai? Uhum. Agora sim. E aí, pai, almoçar agora? Já tô cheio. Bora almoçando aí. Já tô cheio, comi carne aí só. Agora dá uma paradinha, mas lá a gente faz um almoço, né? Ah, é verdade. Um pouquinho. Isso aí. Mãe vai almoçar. Abraão disse que tá só abrindo o apetite, vai começar daqui a pouco, né, Abraão? É. E você, Toninho? Vai colocar bastante carne. Esse osso? Vai comer mais um arrozinho, um feijãozinho. Esse, pra mim, não comer um arroz, parece que não almoçou, né? É.
Tem que comer um pouco, né? Pra dar a impressão que tá no consciente, né? Tem que comer, né? Isso. É, comer arroz, feijão, né? Pessoal, e depois do almoço tem a sobremesa, ó. Temos esse bolo aqui recheado. Olha só que maravilha. Vamos abrir aqui, Joab, pra ver como é que tá esse bolo? Bora. E olha só como tá recheado, pessoal, por dentro, olha. Uma delícia. Olha aí, pessoal, ó. Pai já tá indo, mãe, foi muito bom. Tchau. A viagem agora é longa. Chega lá, vocês avisam. Tchau, pessoal. Estão indo agora, ó. Vai dar 3 horas da tarde. Aí, Joab. Vovô tá indo embora. Toninho. Agora vamos dar uma organizada aqui e arrumar também, né? Pra ir pra casa. Vamos dar uma organizada aqui no movimento aqui, que tá assim, ó. Como é que tá aqui a frente aqui, ó. Passar aqui só um. Tem muita coisa de lá pra cá, né, Cláudia? É. Muita panela, vasilha, né? E organizar tudo, organizar ali dentro. E volta, né? E vamos. Meia hora que nós dá uma arrumadinha aqui de boa aqui. Isso aí. Passar ali no mirante ali, dar comida pra ficar ali todo dia de manhã, né? A gente vai pra cá descansar um pouco. É verdade. Vamos bater amanhã cedo. Amanhã cedo nós começa. 7 horas da manhã nós estamos de pé aqui. Vendendo gás, vendendo um bocado de coisa. E se Deus abençoe que os gás permaneçam, né, Toninho? Que não fique faltando, que esses últimos dias e esse mês foi bem difícil, né? Foi bem difícil. Teve uns 15 dias sem gás, se for botar no... ou mais. É. Se for botar durante o mês, os 30 dias, teve uns 15 dias. Mas eu acho que vai melhorar. Vai. Agora vai dar uma melhorada, né? Eu sabia que vai dar tudo certo. Então, amigos, encerrando mais um vídeo com vocês, agradecendo a cada um que passou esse momento aqui com a gente, com essas visitas maravilhosas que recebemos aqui na Casinha Amarela. Foi pai, mãe, os meninos, passou momentos aqui muito bons. Então, eles já retornaram para a roça deles. A gente permaneceu aqui, já organizamos aqui as coisas, tudo. Essa semana também eu vou vir aqui na Casinha Amarela dar uma faxina geral, jogar água em tudo. Esses últimos dias é... chuva, né, e poeira, então vai juntando muita terra, né, então vou vir para poder jogar água em tudo. Agora a Tony vai lá pro mirante cuidar das galinhas, eu vou ali no pé de seriguela, que tem bastante seriguela, vou tirar umas para levar para dona Nazinha, que ela gosta bastante, e vou tirar ali para levar para ela. Eu vou passar ali, tirar essas seriguelas, levar para dona Nazinha, e daqui a pouquinho vamos retornar para casa. Deus abençoe aí a vida de cada um de vocês. Tenham todos um ótimo dia. Deus abençoe e até um próximo vídeo.